experiência, tem um rumo claro. Ele tem preparo pra enfrentar esse rojão. Luta pela gente, é um cara competente. Nosso povo tá com ele porque ele tá com o povo. FH, eu tô com você pra avançar, pra fazer acontecer. FH, eu tô com você pra avançar, pra fazer acontecer. Ele tem experiência, tem um rumo claro. Ele tem preparo pra enfrentar esse rojão. Luta pela gente, é um cara competente. Nosso povo tá com ele porque ele tá com o povo.